A balada tá na tela da EA Sports a partir de agora. Temos um tempo ótimo para a bola rolar daqui a pouquinho. Estamos aqui, eu, Gustavo Villegas e o Caio Ribeiro acompanhando todas as emoções do jogo para você. A expectativa é grande, eles podem sair daqui como campeões antecipados. A atmosfera aqui no estádio é de bastante expectativa, nem poderia ser diferente, Caio. Eles estão numa situação muito boa, Villani. Basta vencer hoje e comemorar o título antes da última rodada. Eu estou curioso para ver qual vai ser a postura de cada time em campo. Pode vir o cruzamento dali. O cruzamento ficou fácil para o goleiro sem perigo. Danilo. Bonucci. Cristiano Ronaldo está em campo. É claro que a gente vai ficar de olho nele, Caio. Ele sabe se posicionar dentro da área e cabeceia muito bem. Se derem espaço, ele vai guardar o dele. Rüdiger. Havertz. Pulisic. Kanté. Rüdiger. Chilwell. O Chelsea vem para ataque. Saiu a bola. Vai ser cobrado o tiro de meta. Danilo. Alexandro. Cristiano Ronaldo. Recupera a posse da bola. Pulisic. O Chelsea comemorou muito o título da UEFA Europa League em 2019, Caioba, lembra? Lembro, foi o primeiro título europeu desde a Europa League de 2012 e 2013. E a taça veio com uma vitória sobre o Arsenal por 4-1 na final. O lado amargo dessa história é que a partida marcou a saída do ídolo Eden Hazard para o Real Madrid. Rüdiger. Zuma. Azpilicueta. Havertz. Werner. Ben Chilwell. Havertz. Chelsea tenta abrir a defesa. Antecipou muito bem, fez o corte. O Chelsea vai para cima. Interceptado. Era bom o lance. O árbitro viu e deu falta. Jogo parado e pelo jeito fica só na advertência verbal, Caio. Essa passou, mas na próxima entrada forte ele vai acabar tomando o cartão. Arthur. Morata. Cristiano Ronaldo. Ele achou que não foi, mas o impedimento está marcado, a chance era boa. Havertz. Ben Chilwell. Werner. Parte para cima de Chelsea. O cruzamento veio curto para interceptar. Estava faltando chance para passar à frente no placar. Mas tá aí o escanteio. A torcida acordou. Bateu por cima na área. Corta a defesa na área. CR7. Cristiano Ronaldo avança. Cruzamento para trás.
Joga simples, faz o certo, joga sério, manda para a lateral, afasta o perigo. Dybala. Para desempatar, atenção. Foi limpo no lance, só na bola. O ataque era perigoso. Vilani, os números mostram que a posse de bola está bastante parecida. Só que as equipes estão sendo cuidadosas demais. E a partida está meio parada por conta disso. Desse jeito, o 0-0 vai ficar até o final. Hakim Ziyech. O Chelsea vem para o ataque. O árbitro dá vantagem. Deixa o Chelsea seguir. Afasta a bola de Ligt. Avança bem, ganha campo. Dybala com ela. Recebe Morata. Entregou a paçoca no lance. Havertz. Hakim Ziyech. O Chelsea tenta abrir a defesa. Trabalha a bola de pé em pé. Alexandro, deu bem, se posicionou e cortou uma bola. Álvaro Morata. Paulo Dybala. Olha isso, olha o gol. Bola! Tudo que eles queriam. O gol do título, Vilani. Mas tem que manter a concentração até o fim. Ergue o braço, árbitro. Vitória parcial apertada. É só a primeira etapa. 1-0 até aqui. Apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Arthur. Paulo Dybala. Bonucci. Álvaro Morata. Defesa congestionada. O remédio é tocar a mão de Benfé. Salvou a pátria. Havertz. Werner com a bola. Milagre! Que isso? Ele se estica todos em envergadura para salvar o time. Bateu curtinho, ali mesmo no canto. Recebe Havertz. Bola.
Corta a zaga. O ataque era bom. Paulo Dybala. Morata. Vamos trocando passes. O entrosamento tá bom. Passe errado, a marcação estava esperta, deu o bote. Antecipou muito bem, fez o corte. Cristiano Ronaldo. Para mandar pro gol. Defende o goleiro. Preferiu a bola curtinha. Divide na própria área. Havertz. Azpilicueta. Eles ficam com a bola. Cristiano Ronaldo com a bola. Devolve a bola para ele. Enfiada com muita força. Recua direto para o goleiro. Arthur. Chiesa. Bom corte. Leu bem o lance. Vantagem. Dybala segue no lance. O passe para na marcação. Outro toque preciso. Está gastando a bola bem demais no jogo. Werner. Intercepta e mata o ataque. Cristiano Ronaldo. Arthur. CR7. Cristiano Ronaldo avança. Arthur. Danilo. O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. Recebe Morata. Joga simples, joga sério, tira dali. Ele sai de campo e eu juro que eu não consegui identificar, cara. Ele tá frustrado ou aliviado? Eu acho que frustrado com ele mesmo. Ele sabe que não fez um grande jogo. Por isso a troca é boa. Eline. Cristiano Ronaldo. Dá pra bater. Salva o goleiro, ficou no mano a mano. Não se intimidou. Que defesa foi essa, Caio? Defesaça. Se posicionou bem, teve ótimo tempo de reação. O Chelsea deu uma bobeada, mas conseguiu recuperar a bola. A torcida agora empurra o time em busca do empate. Kovacic. O Chelsea vai para cima. Bola interceptada. O Chelsea perde a posse. Danilo. Quadrado. Giorgio Chiellini. Vale a vitória, magrinha por apenas um gol. Um golzinho que vai dando o título. É só segurar esse placar, Vilani. Mas é melhor prender a bola lá na frente, para não passar sufoco nesse finalzinho de jogo.
pula, sai do chão, com muita festa, virou o caldeirão, caiu torcida fantástica mesmo perdendo. Um golzinho só para empatar, Guilherme, a gente já está no final do jogo, mas a torcida sabe que dá tempo. Quadrado. Aula, aula, show, troca de passes de Almanac hoje aqui, Caio. Exatamente, simplesmente espetacular. Jorginho, Ziyech, Timo Werner, Hakim Ziyech. A arbitragem confirma mais um minutinho de acréscimo. Perdeu, bola roubada. Acaba o jogo. Campeão com esse empate. Quanta festa, Caio. E tem que comemorar mesmo, Vilani. Entraram em campo podendo confirmar o título e jogaram sério. A taça está em ótimas mãos.